O céu bem azul e o sol daquele jeito. Dia perfeito para saltos e esportes para lá de radicais. Primeiro circuito de paraquedismo e 12 atletas na disputa. Difícil foi entender tanta paixão pelos ares. Esse ano eu vou estar completando 10 anos de sol. O friozinho dá toda vez, é o que dá, nos dá segurança, né? Faz a gente estar checando o equipamento. A gente está trazendo todo mundo aqui para o quintal da nossa casa, que é o Aeroclube. Então a gente vai mostrar acima de tudo segurança. Continuo ansioso, como sempre, né? Tá competindo com meus amigos aqui na minha área e praticando esporte que eu gosto. Boa sensação. Apesar do espírito competitivo, a participação, é claro, foi bem mais importante, principalmente quando a vontade era apenas saltar. Primeira vez que a gente está vindo aqui e é uma satisfação trazer o Netinho aqui para apreciar esse evento aqui. No céu ou aqui na terra, não faltaram esportes radicais nesse domingo de sol aqui no Aeroclube, mas os olhares do público ficaram mesmo para o slackline. Equilíbrio em uma corda nunca foi tão apreciado pelos amazonenses. O esporte reuniu muita gente que desafiou a gravidade na tentativa de se equilibrar, mas outros optaram por ficar só na vontade. Tenta arriscar um, né? Hoje não, vamos deixar para a próxima. Já tinha visto só por televisão, né? Agora eu estou vendo ao vivo. E eu trouxe ela para ela ver se ela desencanta para alguma coisa. Mais radical, né? É, com certeza. O parkour também não foi diferente. Agilidade e concentração obrigatórios no esporte atraíram Gabriel, de 15 anos, que amou a novidade. O que é preciso? Força, ter coragem, por causa que qualquer rinho você pode se machucar feio. Até eu já me machuquei também. Agora, mas já encontrou teu esporte? Já. Vai treinar pra... Vou. E a mãe teve que apoiar. É meu maluco, eu vejo ele pulando lá em casa, nas grades, na cima das paredes, aí agora ele mesmo grava o que ele pula, e hoje ele... Oportunidade para ele participar, assim, foi bom. Ótimo. Até o rugby teve lugar no circuito. Nos intervalos da competição, a equipe Guerreiros Corubo realizou partidas amistosas. A mostra de bike também era outra pedida do evento. Manobras arriscadas marcaram a performance dos ciclistas. O esporte que também elevou as temperaturas foi o motocross. As meninas deram um brilho todo especial. Estou meio novata nessas coisas, que é a minha primeira corrida que estou fazendo. Mas eu vou tentar dar o máximo de mim. As crianças também não ficaram por menos. Gregory, de apenas 7 anos, já está liderando o campeonato amazonense. Eu gosto muito porque ele é muito radical. Você quer ser campeão? Uhum, já fui. Já foi campeão? Quer ser de novo? Uhum. Pelo menos 6 mil pessoas participaram do primeiro circuito da Copa de Paraquedismo. E em outubro tem mais. Provavelmente na Praia da Ponta Negra. E esse evento aqui hoje é o início, é o lançamento dos Jogos Radicais da Amazônia. Com mais de 10 modalidades de esportes radicais, mais de 100 mil reais de premiação, que vai reunir a maioria dos esportes praticados aqui na nossa região.